Olá pessoal, tudo bem com vocês? E hoje no canal temos esse bolo delicioso de paçoca, pessoal, e ainda com uma cobertura de brigadeiro delicioso. Bora lá fazer? Vem comigo! Bom, pessoal, e para nossa receita vamos utilizar um recipiente, vamos adicionar 3 ovos inteiros, 3 colheres de manteiga, a minha é com sal, você pode utilizar sem sal também. E vamos utilizar 5 paçoquinhas, equivalente a 100 gramas, né, de paçoca. E também, pessoal, vamos precisar, né, e vamos utilizar 240 ml de açúcar, que é equivalente a 1 xícara de açúcar. E agora vamos bater. Eu vou bater aqui na batedeira mesmo, mas você pode, né, bater com garfo mesmo, ou você pode bater também no liquidificador. Eu já fiz outra vez no liquidificador e fica muito bom. Essa massa, o bolo fica tão fofinho, mas tão fofinho, né? E eu até espero quando eu faço, espero esfriar bem, para ele não desmanchar, porque ele sai bem fofinho. Como vocês podem ver, ó, tá triturando muito bem aqui a paçoca. Já mudou, né? Ele ficou mais clarinho, né? A massa, ó. Vou desligar aqui para vocês verem a consistência. Vamos utilizar também, pessoal, 3 xícaras de farinha de trigo. Eu estou adicionando 2, né? E agora eu vou adicionar mais uma. Bom, pessoal, como vocês podem ver, né? Já adicionei aqui as 3 xícaras. E também vamos utilizar 1 xícara de 240 ml de leite. Então, pessoal, agora é só bater, né? Pessoal, lembrando que eu já deixei o meu forno pré-aquecido a 180 graus. Eu deixei já tem uns 15 minutos, né? Como vocês podem ver, a consistência da massa do bolo, né, já tá mudando. Esse bolo fica bem fofinho, pessoal, e é muito rápido dele ficar pronto. O máximo mesmo foi 45 minutos, né, já tava pronto a 180 graus. E agora eu vou mostrar para vocês a consistência que ficou a massa. Agora, pessoal, vamos colocar aqui na massa 1 colher de fermento químico, né, para bolo. Eu tô usando esse aqui, o pó royal. Vocês podem utilizar da sua preferência. Também vamos bater, né? Eu vou bater aqui mesmo na batedeira. Ó, só bater, só misturar mesmo o fermento químico. Pessoal, já preparei, né, a forma que eu vou colocar a nossa massa, né? Eu já untei ela com manteiga e farinha. E vou mostrar para vocês agora, né, que é só mexer mesmo, ó, olha a consistência que fica uma massa maravilhosa. E já vou levar aqui, né, para colocar na nossa forma, ó, como vocês podem ver, eu já adicionei aqui na forma, né, ó, deu certinho, né, não ficou muita massa nessa forma que eu estou utilizando, ficou bem, vocês vão ver como vai crescer, fica ótimo esse bolo. Só dar uma ajeitadinha aqui e levar pro forno. Tcharam! Já ficou pronto o nosso bolo. Bora lá fazer a calda? Bom, pessoal, aqui numa panela com fogo desligado, eu adicionei 1 caixinha de leite moça, 5 paçocas e também 2 colheres de manteiga. Agora, pessoal, com o fogo já ligado, né, no baixo, vai mexendo, mexendo bem. Essa nossa cobertura que vamos colocar em cima do nosso bolo de paçoca é um brigadeiro, mas para ficar melhor, né, para virar uma cobertura bem legal, vamos adicionar também 1 caixinha de creme de leite. Por quê? Para ele quebrar aquele açúcar, né, que fica do brigadeiro. Pessoal, olha só como já mudou a consistência, né? Mais um pouco já fica até com ponto mesmo de brigadeiro, mas não é isso que nós queremos. Vamos utilizar agora a caixinha do nosso creme de leite, 1 caixinha, né? E vamos mexer. Quem quiser mexer com fogo desligado, pode mexer. Eu vou continuar mexendo aqui com o fogo ligado no baixo, né? Para vocês verem como que fica essa calda. Fica uma calda maravilhosa para bolos, né? E olha só, como é fácil fazer, pessoal. Não tem erro, ó. O cheiro tá maravilhoso. E bora lá cobrir o nosso bolo? Vem comigo. Bom, pessoal, já desenformei o nosso bolo. Coloquei aqui nessa travessa de vidro.
E vamos começar a cobrir o nosso bolo com essa calda. Essa calda maravilhosa. Nossa, tá um cheiro aqui, pessoal, irresistível. Bom, pessoal, como vocês podem ver, essa calda fica bem maleável para trabalhar com ela para bolos, né? Colocar em uma calda num bolo. Então, faça essa calda. Pessoal, quer fazer só o bolo para tomar aquele café da tarde e chamar as amigas? Bora fazer essa receita também. E se você chegou até aqui comigo, vendo esse vídeo e gostou, não deixe de compartilhar, não deixe de deixar o seu like, deixa aqui nos comentários se você já fez bolo de paçoca ou se você vai fazer essa receita. E se você fizer, bora deixar aqui se você gostou. Bom, pessoal, sobrou umas 3 paçocas, triturei elas e estou adicionando aqui em cima da nossa calda, né, para dar um tchan no nosso bolo, né? Quem quiser é opcional, né? Eu estou colocando aqui para ficar mais bonito. E sem falar, pessoal, que o público aqui em casa agradece. Vou cortar aqui para vocês daqui a pouco para vocês verem como esse bolo fica fofinho, né? Eu já deixei esfriar e vou cortar para vocês. Tcharam! Agora é a hora que todo mundo gosta, a hora de experimentar. Vou tentar tirar aqui com cuidado, sabe? Para não quebrar ele. Vou tirar aqui, ó, como vocês podem ver, ele tá bem fofinho. Que cheiro irresistível, pessoal. Bora fazer em casa, né? E chamar aí a família para comer. Olha só como vocês podem ver, eu vou mostrar aqui para vocês. Que delícia! Que bolo maravilhoso! Deixa eu tirar mais um pedaço aqui, né? Ficou muito bom! Pessoal, se vocês gostaram do vídeo, não deixe de deixar o like e compartilhar. Bora deixar aí nos comentários o que você achou. E é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau!